Olá gente, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao meu canal, tá? Eu sou o Anderson e antes de eu começar esse vídeo, eu gostaria de te convidar a se inscrever aqui no meu canal. É só você se inscrever enquanto você assiste esse vídeo para validar a sua inscrição, beleza? E hoje eu vou falar do controverso Som da Liberdade. E após salvar um garotinho das garras de uma rede de prostituição infantil, um ex-agente federal decide salvar a irmã deste menino. O resumo do filme é esse, pois esse é o ponto de partida para uma perseguição esgotada que tenta insuflar emoção em meio a cenas de ação. Isso é algo que não funciona há muito tempo ou nunca funcionou. A gente percebe que os envolvidos na produção são bem intencionados, mas esse tipo de apelo acaba ficando piegas. E é como eu falei, misturar ação com cenas de emoção é uma coisa que o diretor ele tem que ser muito foda para saber unir esses dois tipos de emoção. Ter uma cena de ação, daqui a pouco corta para uma cena que tenta ser emocionante, mas acaba ficando apelativo demais. Exemplo disso são as cenas de ação, né, que a gente vê suspense até bem dirigidas, mas depois a gente vê uma cena onde as crianças já estão libertas, né, elas estão numa ilha e de repente o personagem do Jim ele chega e fala uma frase com o título do filme. E olha, eu achei muito desnecessário. É como se o espectador não fosse inteligente o suficiente para entender a mensagem que o filme quer passar. E então eles fazem tal coisa para que o espectador se emocione, fique mais ligado ao filme. Gente, é uma coisa assim totalmente sem necessidade. E sabe uma coisa que me deixa triste? É saber que se você não gostar do filme, você é esquerdista, você é contra o tráfico de crianças, você é marxista e coisa e tal. É como se você fosse obrigado a gostar do filme ou proibido de não gostar dele. Gente, não existe uma fórmula, não existe uma lei para isso. É, filha, então faça outra lei, querida. Se candidata, entendeu? O tema principal do filme é importante, é relevante, eu acho muito interessante, porém é muito mal executado. E o que tem de mal nisso? Bom, não é porque o filme é de uma produtora cristã que o filme tem que ser necessariamente bom. E outra coisa, o filme é baseado em fatos? Ok, mas isso não isenta o filme de ser ruim. Temos aqui o Tim Ballard, que abandonou o seu emprego em uma agência dos Estados Unidos para libertar um menino do tráfico sexual. Ele consegue prender aquele pedófilo que seduziu aquele garotinho,
Mas aí ele percebe que o buraco é bem mais embaixo, porque ele terá que enfrentar uma rede de tráfico infantil sexual colombiano. E é isso que o Som da Liberdade exige: um herói. Os eventos ocorridos nesse filme procuram ser 80% verídico, segundo o diretor, e o herói dessa missão vai se deparar com diversos vilões. Na verdade, eu não estou aqui para falar da veracidade do filme, e sim falar do filme em si. Se o filme só tivesse a intenção de denunciar, ok, mas o filme ele tem um arco dramático cristão muito apelativo e supérfluo. Sinceramente, eu achei muito forçado, principalmente com frases que é dito mais de uma vez, se eu não me engano, uma frase dizendo: crianças de Deus não estão à venda. E outra coisa, é como se só o, o herói branco estadunidense conseguisse resolver tudo. Isso é uma coisa que também não procede, até porque eu andei pesquisando e a garotinha nunca foi encontrada. Caso você esteja duvidando do que eu esteja falando, eu vou deixar o link aqui embaixo para que vocês leiam, ok? O filme ele não é 100% fiel aos fatos não, tá? O filme tenta ser necessário e recomendável, mas olha, infelizmente ele não tem potência para ser um filme grandioso e causar o alvoroço que ele causou. E como eu havia dito, o tema do filme é importante, é relevante, mas se o filme fosse apenas denunciante, já estaria de bom tamanho, porque assim, o filme ele tem uma ideologia religiosa como principal atrativo. Lembrando que não estou falando da temática do filme, e sim da forma de atrair o público, porque parece que o filme está querendo agradar apenas os religiosos fundamentalistas. É muito barulho para pouca entrega. E eu nem vou falar do fato da distribuidora, né, da produtora, dar ingressos de graça para quem quisesse assistir ao filme. Então, cada pessoa teria direito a mais de um ingresso. Isso aconteceu naquela tentativa patética de fazer os Dez Mandamentos, aquela novela bíblica, né, que foi espremida em, sei lá, 1 hora e meia, para fazer com que esse filme se tornasse a maior bilheteria da história do cinema nacional. Foi vendido, aliás, foi entregue muitos ingressos, porém com salas vazias. Na época eu cheguei a assistir a essa porcaria desse novela filme para poder fazer a crítica desse filme. Eu vou deixar a crítica desse filme também aqui na descrição para que vocês leiam, beleza? E eu lembrei agora, não foi só aquela porcaria de Os Dez Mandamentos não. O filme sobre a história do pai do Edir Macedo também eles fizeram essa tentativa frustrada. Se Som da Liberdade não tivesse todo esse contexto religioso, ia sobrar um filme morno com uma temática boa, mas muito mal aproveitada. Isso se deve à direção, que se inicia com uma boa tensão, mas que depois cai na mesmice de tentar emocionar o espectador. E olha, vou confessar que tem cenas boas, mas que segue-se de cenas
que tentam tocar o espectador e que assim elas acabam sendo apelativas. Se o filme tivesse meia hora a menos, talvez ele não ficaria tão chato e exaustivo. Foi assim que eu me senti enquanto eu o assistia. Exausto, porém atento ao filme que não conseguiu me surpreender. E como eu disse, é uma temática séria e precisa, porém muito mal executada, elaborada, enfim. E como eu disse, tem uma temática séria e precisa, porém muito mal desenvolvida e aproveitada. Lamentável. E a nota que eu vou dar para ele é essa aqui. Uma nota alta, inclusive. Muito obrigado por ter conferido esse vídeo até o final, tá? Beijão pra vocês. Cuidem-se. Não se esqueça de se inscrever, compartilhar, dar like se você gostou, dislike se você não gostou. Não importa. O importante é a sua interação aqui com o meu canal. Beleza? Beijão pra vocês. Cuidem-se e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.